Felipe. Te recebo, Larissa, com minha mulher. E te prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te e respeitando-te todos os dias da minha vida. Larissa, nosso querido João Felipe, seus amigos estão aqui, olha. Então, já foi ele entrando, já olhando para um, olhando para outro, aquela alegria toda, né? Seus parentes, pais, estão todos aqui para festejar esse grande dia que vocês estão colocando nas mãos de Deus a vida matrimonial. Que dia abençoado! It's the coldest hand. They run down this land where the ocean lands. It's the tallest sound, the damn smallest crowd, but their hearts break loud. Far from ever feeling lost with me, I'll push you back towards the land and sea. Is free. Stick with me and I will guarantee you're never lost among the crowd with me. Never lost among the crowd with me. Everywhere you go I'll be. Anywhere you go I'll see. Eu, Larissa, te recebo, João Felipe, o meu marido, e te prometo ser fiel na tristeza, na saúde e na doença, amando-te e respeitando-te todos os dias da minha vida. I'll push you back towards the land and sea. Let go and out for love, and love is free. Stick with me and I will guarantee you'll never last among the crowd with me. A noiva já pode beijar o noivo. Ai, tá certo. Thank you.
Boa noite. Eu queria agradecer primeiramente a Deus. Sem Ele a gente não estaria aqui. Meu pai, minha mãe, que sempre me deu muita educação, os meus princípios. E ser o homem que eu sou hoje, eu só devo aos dois. A minha avó, que é a minha segunda mãe. A toda a minha família, minha madrinha, que sempre me apoiou muito. O meu sogro e minha sogra, que são agora a minha nova família. O netinho agora, que também é meu novo irmão. E é isso aí, só tenho a agradecer a todos. Obrigado. Bom, se não tiver discurso, não é meu casamento, né? Gente, de coração, eu tô muito feliz. Acho que vocês estão vendo estampado, né? Na minha cara, de João Felipe. A gente tá muito feliz. Mais feliz ainda em poder compartilhar com todos vocês esse momento tão especial. Tudo foi pensado com muito carinho. Muito obrigada aos meus pais que se esforçaram tanto, aliás, eles sempre, a vida inteira, colocaram o mundo de cabeça para baixo por nós dois, por mim e pelo meu irmão. Vocês são muito especiais e obrigada por tudo, principalmente pela noite de hoje. Em especial minha mãezinha, que foi, nossa, peça-chave disso tudo aqui. Sem ela, vocês podem ter certeza que não tava assim tão lindo quanto tá. Obrigada. Obrigada por cada um de vocês por terem se esforçado para vir de tão longe. Tem gente muito longe que tá aqui, que veio só para comemorar com a gente. Obrigada de coração, eu tô muito feliz. Minha família, tô muito feliz de estar aqui também. Enfim, vamos curtir muito essa noite, aproveitar demais, dançar muito, dar muita risada, fazer muitos registros pra gente guardar aí pra eternidade as fotos e os vídeos de hoje, de um dia tão feliz como esse. Obrigada a todos vocês, um beijo e vamos curtir. We're driving cars on the Mars tonight.